Olá! O vídeo de hoje é sobre bruxismo, ou aquela dor aqui na mandíbula ou aquele ranger de dentes que acontece especialmente à noite. Nesse momento que nós estamos vivendo, de muitas incertezas sobre o futuro, de muitas preocupações, pessoas que têm bruxismo tendem a sentir mais dor, porque este problema está muito relacionado ao estresse e à tensão. Então, nesse vídeo eu vou ensinar você a fazer uma massagem antes de fazer a aplicação da automassagem nos pontos de acupuntura. Encontre uma posição confortável, coloque uma música bem tranquila e a gente vai começar massageando este músculo aqui. Ele é um masseter. Eu vou virar de ladinho para você encontrar ele mais fácil. Ó, ele fica aqui, ó. Se você abrir a boca e fechar a boca, você vai perceber que a minha mão se levanta, ó. É essa região aqui. Vamos fazer um deslizamento com uma pressão moderada em direção à boca. Deixe a boca levemente aberta para que possa acontecer melhor o deslizamento, tá? Pode fazer essa massagem simultaneamente dos dois lados, tá? E pode fazer várias vezes ao dia, mas o mais legal é você fazer antes de você dormir, porque normalmente é quando a tensão é maior, quando esse músculo fica mais contraído e acontece o problema do bruxismo. Outra dica legal, como esse é um músculo e ele está mais contraído do que precisaria estar, tudo que for de calor aqui vai te fazer bem. Então, que tal esquentar uma toalha e colocar aqui, uma toalha aquecida? Isso antes de você dormir. Isso ajuda a soltar esse músculo aqui que fica prendendo os dentes, forçando a mandíbula. Agora vamos aos pontos. São apenas 3 pontos, tá? O primeiro ponto é um já conhecido nosso, que eu já falei em outros vídeos, que é o intestino grosso 4. Fica aqui na mão. Você vai fazer uma pressão constante nele. Faz uma mão, depois faz na outra. E lembre-se sempre de estar com a respiração bem consciente durante a massagem, pelo menos 1 minuto em cada ponto. O próximo ponto se chama estômago 7. Ele fica bem aqui na articulação da mandíbula, tá? Ele é um buraquinho aqui. Se você abrir e fechar a boca, você vai ver que esse buraquinho some, tá? Não. Ele some. Então, é bem aqui, ó, bem do ladinho da orelha. Pressão constante durante 1 minuto. Fez de um lado, faz do outro também. E o último ponto é o TA17, ou triplo aquecedor 17. Ele fica bem aqui, atrás da orelha, num buraquinho aqui. Não, na verdade, nem é um buraquinho, é um buraco bem grande aqui. Pressão constante aqui também. De um lado e depois do outro. E se você tem torcicolo ou dor aqui no pescoço, cervicalgia, me escreve que eu vou te passar pontos específicos para este problema. Gostou desse vídeo? Ficou com alguma dúvida? Pode me escrever também. E amanhã nós vamos falar sobre compulsão alimentar. Até amanhã!